Olha o tanto de caçador. Caçador de cachorro aí, ó. Preso. Ó, vem até um bicho, ó. É cachorro aqui. Isso foi torrinha, viu? Eita, olha o tanto de gente aí dentro. Olha o outro pescoço botando lá. Eita, ô. Até nosso caçador. Não é renegado, não é renegado. Pegaram no meio, foi? Aqui? É.